Olá, tudo bem? Eu sou Antônio Magron, especialista em gerenciamento de estratégia do desenvolvimento regional sustentável, os ODS, e mais especificamente a Agenda 2030, trazendo a teoria à prática. E eu gostaria de conversar com vocês agora sobre os ODS. São 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, são 169 metas mundiais e nós precisamos detalhar e gostaria de mostrar para vocês e discutir sobre a possibilidade de nós colocarmos em prática cada uma dessas práticas, né? Cada uma dessas metas mundiais. E gostaria de começar então com o ODS 1. ODS 1 fala sobre a erradicação da pobreza. Especificamente diz que nós devemos acabar com a pobreza em todas as suas formas, em todos os lugares. ODS 1 tem 7 metas mundiais. A meta número 1 diz que nós temos que, até 2030, erradicar a pobreza extrema para todas as pessoas em todos os lugares, atualmente medida como pessoas vivendo com menos de $1.25 por dia. Meta número 2. Até 2030, reduzir pelo menos a metade a proporção de homens, mulheres e crianças de todas as idades que vivem na pobreza em todas as suas dimensões, de acordo com as definições nacionais. Meta número 3, implementar em nível nacional medidas e sistemas de proteção social apropriados para todos, incluindo pisos, e até 2030 atingir a cobertura substancial dos pobres e vulneráveis. Meta número 4, até 2030 garantir que todos os homens e mulheres, particularmente os pobres e vulneráveis, tenham direitos iguais aos recursos econômicos, bem como acesso a serviços básicos, propriedade e controle sobre a terra e outras formas de propriedade, herança, recursos naturais, novas tecnologias apropriadas e serviços financeiros, incluindo microfinanças. A meta número 5 diz que, até 2030, devemos construir a resiliência dos pobres e daqueles em situação de vulnerabilidade, e reduzir a exposição e vulnerabilidade destes a eventos extremos relacionados com o clima e outros choques e desastres econômicos, sociais e ambientais. A meta número 1A, que corresponde à meta 6, diz que nós devemos garantir uma mobilização significativa de recursos a partir de uma variedade de fontes, inclusive por meio do reforço da cooperação para o desenvolvimento, de forma a proporcionar meios adequados e previsíveis para que os países em desenvolvimento, em particular os países de menos desenvolvimento relativo, implementem programas e políticas para acabar com a pobreza em todas as suas dimensões. A meta 1B, que corresponde à meta 7, estabelece que devemos criar marcos políticos sólidos em níveis nacional, regional e internacional, com base em estratégias de desenvolvimento a favor dos pobres e sensíveis a gênero, para apoiar investimentos acelerados das ações de erradicação da pobreza. Mas como é possível, né, então, identificar o que é pobreza, né? Então, nós sabemos que dos 8 bilhões de pessoas que moram nesse planeta Terra, grande parte, né, já vive em extrema pobreza. Tem muitas pessoas nesse mundo que vivem com menos de $1.25 por dia para se manter, para se alimentar, para sobreviver, enfim. Mais de um terço da população corre esse risco de ficar na extrema pobreza. De que forma, né, você que está nos assistindo, como você imagina erradicar a pobreza atendendo essa primeira meta nos ODS, né? A meta 1, que é até 2030 erradicar a extrema pobreza. Então, você pode, na sua realidade, né, identificar, fazer um levantamento de quanto da sua comunidade, da sua cidade, da sua localidade vive na extrema pobreza e trabalhar com foco em ações específicas para combater essa questão.
Alguns exemplos. São necessários desenvolver alguns programas de atendimento à população em situação de vulnerabilidade e risco social, ou seja, a proteção da família, da maternidade, da infância, da adolescência e da velhice. As pessoas com deficiência e com restrição de mobilidade temporária ou permanente, priorizando aqueles mais carentes. Então, dá para a gente imaginar que em todas as comunidades existem pessoas com essas características. Então, o que é preciso fazer, então? Né? Sugestão, elaborar um mapeamento, um diagnóstico, estudo atualizado sobre território municipal, apontando situações de vulnerabilidade social, física e moral. Quantas pessoas vivem dentro da sua comunidade e estão enquadradas nessa questão de situação de vulnerabilidade social? Você sabe? É necessário, então, que se faça um diagnóstico, levantamento. Ampliar as ações destinadas às famílias, potencializando-as por meio de palestras da comunidade sobre temas voltados à realidade econômica e social local, tais como inserção produtiva no mercado de trabalho, campanhas socioeducativas, possibilidades de geração de renda e outras relacionadas ao conhecimento dos próprios direitos, saúde e prevenção de doenças, prevenção do uso de álcool e drogas, preservação do ambiente como meio de incrementar a qualidade de vida, bem como ações que promovam pleno exercício da cidadania e que combatam a intolerância, qualquer forma de preconceito e discriminação, entre outros. São ações que você pode participar na sua comunidade, tenho certeza que existe clube de serviço, que existe uma prefeitura interessada nessas questões, existe uma secretaria de assistência social que tem isso como prioridade também. As igrejas são excelentes parceiras para poder auxiliar dessa ampliação de ações destinadas a essas famílias consideradas como de vulnerabilidade social. Uma outra ação seria ampliar o número de famílias atendidas por ações socioeducativas. Nós temos que estimular parcerias entre o poder público e a iniciativa privada para a realização de atividades comunitárias de inclusão social. Não cabe simplesmente a uma prefeitura, a um governo local ou estadual ou subnacional resolver essas questões que envolvem a inclusão social. Cabe a toda a sociedade. Então nós temos que estimular parcerias, sim, com atores locais, principalmente, porque através dessa solidariedade que nós conseguimos trabalhar com essa inclusão social. Aí nós temos que reduzir a exclusão social através de programas de formação e encaminhamento para o trabalho. E agora nós falaremos sobre a meta número 2. Uma das questões que envolve essa pobreza extrema é justamente a falta de oportunidade para algumas pessoas que precisam de trabalho, têm condições, mas não conseguem se inserir no mercado de trabalho ou por falta de oportunidade ou por falta de treinamento e capacitação, e aí são ações que todos nós podemos ajudar a desenvolver. Nos municípios existe o CRAS. O CRAS é o Centro de Referência da Assistência Social, que tem isso como prioridade de trabalhar com esse serviço de convivência e fortalecimento de vínculos. E é possível a gente realizar oficinas de artesanato, por exemplo, com ações que promovam a autossustentabilidade do público-alvo, de forma a criar alternativas de renda, é uma sugestão para a gente trabalhar nesse sentido. Uma outra ação possível de ser realizada em todas as cidades do nosso país é fomentar o apoio à geração de emprego e renda, objetivando melhorias nas condições de acesso ou permanência do mercado de trabalho formal. Você consegue identificar, a partir do diagnóstico, quantas pessoas da sua comunidade estão desempregadas e você poder contribuir para que essas pessoas possam conseguir um trabalho digno. Existe alguma agência de emprego na sua região? Você precisa orientar essas pessoas para que busquem, né, um emprego onde possa ou se formalizar como microempreendedor individual ou então conseguir um trabalho com carteira assinada, o que dá uma segurança às pessoas que precisam, né, se manter e garantir a sua renda familiar. Também é necessário você também conhecer, já que nós estamos falando de pobreza, existe um setor dentro dos municípios chamado CREAS, que é Centro de Referência Especializado da Assistência Social. O CREAS oferece, né, apoio, orientação e acompanhamento das famílias em situação de ameaça
ou violação de direitos, pessoas em situação de vulnerabilidade social, atendido por equipe especializada também da Secretaria de Assistência Social. Então, é possível nós identificarmos dentro da nossa comunidade quantas pessoas vivem na pobreza ou na extrema pobreza, e com ações simples, basta você ter um olhar crítico e clínico, né? Do que fazer, de como fazer, onde fazer com essas pessoas, para nós podermos tirar essas pessoas da pobreza. E temos a terceira meta, que cabe a todos nós cumprirmos. O mundo todo, 193 países, tem esse compromisso. Note-se, então, que existe uma responsabilidade nacional por parte de programas de governo para que haja a aplicação de programas voltados para erradicação da pobreza e proteção social e medidas para todos os excluídos, né, pessoas de baixa renda. E aí nós temos alguma solução, uma sugestão, como a gente tem observado em algumas cidades do nosso país. Uma das ideias é proporcionar a toda a população acesso a moradia digna, com qualidade construtiva, custo justo, provida de infraestrutura básica, com acesso a fontes de trabalho e aos serviços públicos básicos de educação, saúde, cultura, esporte, lazer, recreação e segurança. Se vocês forem analisar, existem vários programas federais que visam levar para a população de baixa renda todas essas questões voltadas para moradia, para acesso a trabalho, a curso profissionalizante. Isso, então, é fundamental que você, como cidadão, perceba que existe isso e que possa aplicar dentro da sua comunidade. Então, esse município ele fez o seguinte, ó, ele atualizou o cadastro das famílias carentes, né, urbano e rural, a fim de promover, em ordem de prioridade, ações necessárias para a redução gradativa do déficit habitacional, bem como para promover o controle das famílias que necessitam de moradias, buscando assim coibir a proliferação da ocupação irregular e reincidência do benefício à mesma família que retoma a situação carente pela venda ilegal da unidade habitacional. Perceba a preocupação desse município. Além de atualizar o cadastro das pessoas que realmente necessitam de uma moradia com fins sociais, ela está preocupada também que essa moradia seja efetivamente utilizada para quem realmente precisa, fazendo com que essa situação de vulnerabilidade ela possa ser superada. E a partir da sua superação, claro, que uma outra família possa ocupar, né, eventualmente esse benefício, porque para se evitar que haja uma comercialização de um imóvel, né, que foi doado pelo governo para algumas pessoas que não mais necessitam. E houve essa preocupação por parte desse município. Também esse município resolveu fazer, para solucionar essa questão da meta 1.3, construir unidades habitacionais em conformidade com as ações e metas previstas pelo Plano Nacional de Habitação para sanar o déficit municipal. Então, existem várias emendas parlamentares que permitem que o município possa construir unidades habitacionais com fins sociais, né, para que ele possa diminuir esse déficit de habitacional junto às pessoas de baixa renda. Uma ação também realizada é realizar cadastramento e acompanhamento das famílias com risco alimentar pelo Cade Único. E todos os municípios têm o Cade Único. Para você ser beneficiário de uma residência, de uma moradia de interesse social, né, é necessário que a família se cadastre, faça esse cadastramento, né, que é chamado Cade Único, junto à Prefeitura, junto à Secretaria de Assistência Social, e dessa forma possa se beneficiar de programas nacionais como esse da habitação. São ações simples. Nós, como cidadãos, nós temos essa responsabilidade de orientar, acompanhar, apoiar o poder público municipal, estadual, federal, no sentido de levantar as pessoas que realmente necessitam e ajudá-los, né, a buscar as soluções para essas questões relacionadas com habitação, principalmente. E agora nós vamos falar sobre a meta número 4, do objetivo 1,
Olha só como é amplo a meta desse objetivo, objetivo 1 da pobreza, e a meta número 4, que é garantir a todos os homens, principalmente os mais vulneráveis, o acesso às riquezas, na verdade. E de que forma que isso é possível? Baseado na experiência que nós observamos, é possível nós colocarmos como prática dentro de um município aprimoramento e um planejamento da gestão do setor envolvendo a população no processo, de modo a viabilizar políticas públicas de desenvolvimento e assistência social adequada às necessidades locais. A sociedade precisa e deve participar da organização dessas políticas públicas municipais, principalmente porque nós estamos falando de inclusão social e nós não podemos, não devemos deixar ninguém para trás. E alguns municípios têm feito da seguinte forma: cadastramento de todas as entidades governamentais e não governamentais que prestam serviço no âmbito de assistência social, dos conselhos municipais de assistência social e dos direitos da criança e adolescente, facilitando acompanhamento, avaliação e o monitoramento das ações realizadas, visando padronizar ações de âmbito governamental e não governamental e garantir a qualidade dos serviços prestados. O que diz, então, essa ação? Nós temos que participar, enquanto voluntários, na criação dos conselhos municipais de defesa da criança e do adolescente, Conselho Municipal de Desenvolvimento Econômico e Social, Conselho Municipal da Educação, Conselho Municipal do Esporte. Quando a comunidade é participante de todas essas ações, com certeza nós estamos garantindo a qualidade dos serviços ofertados a essa população mais vulnerável. Também existe a possibilidade de discutir, fazer uma discussão em articulação com a rede socioassistencial e junto às famílias referenciadas, que propicie mudanças no inconsciente coletivo sobre conceitos cultural e político no âmbito da assistência social. A assistência social é vista como erradamente, como um distribuidor de esmolas. Nós não precisamos disso. A função da assistência social é muito maior que essa. Nós temos que garantir que a sociedade perceba a importância de inclusão social realizada por essa entidade de assistência social municipal. É por isso que nós temos que mudar o conceito, trabalhar com a ideia de desenvolvimento, trabalhar com a ideia de fortalecimento de vínculos, principalmente voltado para as ações que nós, enquanto sociedade, devemos participar. E nós temos que apoiar pelo funcionamento dos conselhos municipais de direitos, visando efetivar o controle social por meio de gestão descentralizada e participativa. Percebam, de novo a sociedade é chamada à participação. E quantas vezes, nós, enquanto cidadãos, a gente se alheia, a gente fica à margem, somente acompanhando uma gestão municipal, quando na verdade ela necessita da nossa participação, das nossas contribuições, para a gente poder ajudar a tomar as melhores decisões. Existe também uma necessidade de maior participação do órgão gestor, e de toda a sociedade, no Conselho Municipal de Assistência Social e nos conselhos afins, para a elaboração do PPA, do LDO e do LOA. O PPA é o Plano Plurianual, o LDO é Lei de Diretrizes Orçamentárias e LOA é Lei Orçamentária Anual. Sem dinheiro, sem recurso, nada pode ser realizado. Então a sociedade precisa trabalhar, inclusive para garantir recursos para que o próprio gestor público e sua secretaria possam beneficiar a sua comunidade. A promoção da atualização da estrutura organizacional da própria Secretaria de Desenvolvimento Social, bem como a revisão do plano de cargo, salário, porque os servidores têm que estar capacitados e preparados para atender com psicólogos, com assistência social, com todos os benefícios que a gente precisa garantir para as populações de baixa renda. Então é necessário que a gente possa ter dados, de novo, levantamento, diagnóstico, do que precisa a comunidade, principalmente aquelas periféricas que vivem em favelas, que vivem em vilas, qual é a ação mais importante de caráter continuado, ação de caráter continuado que a gente possa disponibilizar e aplicar para essas populações e realmente colocar em prática. Existem outras ações também, por exemplo, nós precisamos promover trabalho e renda. E por que não nós nos organizarmos também, junto com o SEBRAE Nacional,
dentro de um programa que o Sebrae tem chamado Cidade Empreendedora, onde é possível nós formalizarmos e treinarmos empreendedores individuais, os famosos MEIs, o microempreendedor individual, para que eles possam ter o seu próprio negócio, possa garantir a sua assistência médica, assistência social, sua aposentadoria, e possa emitir nota fiscal, e aí sim se incluir como cidadão. Vários municípios no país estão se aproveitando, estão usufruindo desse programa do Sebrae, visando o fortalecimento de empreendedores individuais, aquelas pessoas que fazem os seus trabalhos nas suas próprias casas, são vendedores ambulantes, são confeiteiros, são padeiros, que fazem construção civil, que trabalham como prestação de serviço, enfim, são milhões e milhões de pessoas que hoje podem ser incluídas, podem ser formalizadas dentro do MEI, microempreendedor individual, e aí sim, dentro dessa formalização, eles poderem se fortalecer enquanto pessoas e garantir a sua renda. E nós estamos falando aqui do objetivo 1, meta número 5. Na sua comunidade, existe algum equipamento apropriado, alguma instalação para acolher essas pessoas sujeitas a essa intempéries, uma tempestade, acontece uma coisa, tem um ginásio de esporte apropriado, tem estrutura física, tem um centro de convivência para idosos, tem instalações, fazer algumas ações específicas com esse foco para eliminar esse risco, que sofre uma grande parte da população, principalmente as mais vulneráveis, relacionada com alguns intempéries, algo voltado aí para algum desastre natural ou econômico. Então nós temos que assegurar algumas instalações físicas, equipamento apropriado e necessário para o exercício das atividades de desenvolvimento e assistência social. Então nós precisamos primeiro ter uma estrutura apropriada para tudo isso. Garantir a conservação permanente dos estabelecimentos públicos de assistência social por meio de reformas, ampliação, construção e aparelhamento dos espaços que desenvolvem a política de assistência social, bem como por meio da manutenção dos veículos utilizados pelo setor. Então, percebo que o município tem que estar com a sua aparelhagem, com seus veículos, com as suas estruturas preparadas para receber as pessoas que necessitam de apoio. Então, mais do que nunca, nós temos que estar junto enquanto sociedade para fazer esse tipo de atendimento às populações de baixa renda. Também nós temos que prestar um atendimento, uma atenção especial aos idosos da comunidade. Uma atividade lúdica, recreativa, a saúde. Nós temos centro de convivência para idosos em diversos municípios e os nossos idosos precisam desse tipo de atenção, precisam desse voluntariado da sociedade. Lar dos velhinhos, existe alguns asilos, e é importante. Algumas praças que a gente pode disponibilizar com ambiente adequado, com bancos, com mesas, para que os velhinhos possam se reunir em época de pós-pandemia, naturalmente, que possam ter condições dignas de vida, para que possa jogar um carteado, que possa jogar uma dama ou qualquer outro tipo de esporte, E isso nós temos que garantir que haja espaços públicos adequados. E aí tem mais um objetivo, o DS 1A, com os cidadãos. Nós temos que saber que existem, por parte do governo federal, do governo estadual, recursos disponíveis para que seja aplicado junto às nossas comunidades, que sejam efetivamente aplicados através de programas desenvolvidos pela Secretaria de Assistência Social e outros afins, para que a população de baixa renda tenha todos esses benefícios garantidos. Então nós temos que garantir recurso financeiro para os projetos, as oficinas, cursos profissionalizantes, e todo o município tem esse acesso. O que nos falta realmente é fazer com que isso você possa ser colocado em prática de uma forma mais garantida. Então o governo local, ele precisa captar novos investimentos através de parcerias locais e até estaduais, federais, e fazer com que isso possa beneficiar a população mais carente. Então, existe uma necessidade de elaboração
de um plano de desenvolvimento econômico sustentável, levando em consideração a vocação agrícola do município, privilegiando, fortalecendo os elos da cadeia produtiva, desde a produção até a comercialização, exploração sustentável dos recursos naturais da região, aproveitamento do potencial produtivo local, tanto no que se refere aos recursos humanos, quanto à produção agropecuária e agroindustrial existente. E é necessária uma articulação entre os agentes econômicos do município, os bancos, as cooperativas de crédito, precisam estar trabalhando com esse foco. E tem mais um objetivo, mais uma meta, a meta 1B. Então, mais uma vez, enquanto sociedade, nós temos a obrigação de conhecer quais são, né, essas políticas públicas voltadas para a erradicação da pobreza, porque é necessário que a gente possa ajudar o poder público municipal e até a sociedade civil organizada, para que a gente possa ter uma equipe técnica, ter pessoas capacitadas e compatível com a demanda de serviço do município. Então, mais do que nunca, se torna necessário a capacitação de agentes públicos e voluntários, né, para que a gente possa trabalhar em apoio à rede socioassistencial dentro da perspectiva do Sistema Único de Assistência Social, o SUAS. Então, é uma atividade que envolve a participação de todos nós enquanto sociedade civil. A responsabilidade pertence a todos. Essas são as metas previstas dentro do Objetivo 1. Quantas outras coisas nós podemos fazer para erradicar a pobreza, não é verdade? Sendo solidário, participando de grupo interessado em promover o bem-estar social, fazer a filantropia, trazer essas pessoas para uma vida digna, saudável. Então, a nossa missão enquanto cidadão é fazer com que possamos todos juntos construir um mundo melhor para todos.